Salve galera, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de unbox aqui no meu canal. Dessa vez estou trazendo um headset que é o Redragon Zeus X H510 RGB. Lembrando que esse vídeo não é um merchan, tanto na loja que comprei ou quanto do headset. Mas se a Redragon quiser, chama no projetinho com o Python. Alô, chefe! Brincadeiras à parte, galera. Vamos começar falando onde comprei. Bom, eu adquiri esse headset no AliExpress. Comprei no dia 20 de dezembro de 2021 e chegou no dia 12 de janeiro de 2022. Consegui o produto na promoção de final de ano, porém esse headset entra bastante em promoção lá no site do AliExpress, então possa ser que dependendo da data desse vídeo você ainda consiga ele no mesmo valor que eu paguei e até mesmo mais barato. Eu paguei R$ 295 à vista, não fui taxado e o valor padrão desse headset pode variar de R$ 350 até R$ 400. Sobre a embalagem não preciso nem dizer nada, afinal vocês já estão acompanhando aí de fundo. Vem muito bem embalado, preso e seguro. Geralmente em compras do exterior achamos detalhes na caixa, etc. Porém neste caso veio zerada, eu realmente fiquei surpreso. Agora vamos para as especificações do produto. O Redragon Zeus X é um headset que conta com sistemas de surround 7.1, cancelamento de ruído e abafamento do som ambiente, conexão USB. Funcionando áudio, microfone e RGB. O headset conta com um controle onde você tem as opções de aumentar, abaixar o volume, ligar, desligar o microfone e, por último, mas não menos importante, controlar o sistema de RGB do fone. O headset é leve, não aperta sua cabeça, prende bem aos ouvidos e não machuca sua orelha. Com horas de jogatina, eu falo isso com certeza, pois antes de fazer esse vídeo, testei durante horas em lives e alguns dias e não obtive nenhum tipo de desconforto utilizando ele. Pelo contrário, só foi conforto. As almofadas são bem macias. Infelizmente, eu não consigo dizer a vocês qual o material utilizado delas. Porém, pelo longo do tempo que utilizei, não faz a orelha suar e nem deixou dor no seu headset. O cabo é de 1,80 m, aproximadamente 2 metros de cabo. Na minha opinião, é mais que suficiente, a não ser que você jogue algum console, aí vai depender a distância entre que você fica da televisão, videogame e tudo mais. Sobre o microfone, acredito que não preciso dizer muito, afinal esse vídeo todo é gravado com o áudio do microfone. Sim, esta é a qualidade do Redragon Zeus X. Acredito que consegui tirar todas as dúvidas de vocês. Tentei espremer tudo o mais rápido possível e sem ficar enchendo muita linguiça. Agora eu irei deixar uma gameplay de fundo que foi retirada de uma de minhas lives que fiz jogando com o Zeus X. Caso você tenha caído de paraquedas no meu canal, fique à vontade para conhecer. Faço vídeos diários do jogo Crossfire. Sim, Crossfire ainda existe. Brincadeiras à parte, guys. Se puderem, deixe seu like, se inscreva no canal, caso você não seja inscrito. Ative o sino de notificação, pois como eu disse, eu faço vídeo todos os dias. E no caso, são 2 vídeos ao dia. É isso, muito obrigado pela atenção de todos. Fiquem todos com Deus. E apreciem minha gameplay. Hoje vai ter um conflito, que eu marquei com a novinha. Mas sem goma é amanhado, pra onde eu levo essa putinha de mas tu não gosta, muito menos atrás da escola. Mas vou bolar uma fita pra tacar nessa gostosa, um carro abandonado que eu vim ali na esquina. E pode pá que é ali que vai sentar na pica. Ah, o que, o que? Eu vou comer seu cununo, eu vou comer seu cununo. Hoje eu te empurro tudo. Tu vai pra outro mundo, eu vou comer seu cununo, eu vou comer seu cununo. Hoje eu te empurro tudo. Tu vai pra outro mundo. Oh, vai. Smoke! Olha a fumaça! Granada! Venho. Cuidado com seus olhos. Caralho, mané. Flash. Incrível. Ih, mano, marotei. Inimigo avistado. Ó. Inimigo avistado. Ah, então mata ele, porra.
Que isso, cara? Caralho, mané. Jogar um ranked de zumbi. 100 no pixel eu jogo. Logo até numa conta aqui que tem a 12, mané. Cadê esse chimpanzé albino aqui? Mané? Agora ele não abre mira, mané. Vocês gostam dessa gaia aqui? Então toma lá no cozinho dele lá. Assiste esse vídeo, por favor. 10 no pix, eu assisto. Vai pro caralho. Essa aqui, ó. Blow. Down below. Every flow night. A stream flow. Xinger, mano, segue. Eu vou nem cima. E eu sou o Saiyajin. Eu vou rushar um meio. De copo eu fui. E agora aqui, ó, vai ver Jesus. Caralho, mano, esse cara aí tá o melhor do mundo com a barra de mais lenta do mundo, viado. O primeiro vai ser Cass, o segundo vai ser na granada aqui, ó. E o terceiro vai ser na copy. Então toma. Cuidado com a bang. Ah, mano, olha o time, viado. Pra lançar, pra fazer demora, pra tu perceber que tamo junto, é só você. E foda-se CD, eu tenho conteúdo lírico. CD, sua matéria, minhas rimas ferem teu espírito. Underground, só pé no chão e honra o sangue do meu sangue. Eu já marco do sangue bom. Longevidade, não sei o que. E visão, igual Calypso. Se eu pudesse... Não sei o que faz um milhão. O tempo passa, deixa engolir quem precipita. O tempo mais vai me lucrar. Se tu não tem desculpa, cê não tá entendendo, eu vivo a rua. Trabalho como quem foca o legado. Sou igual vendedor de ver revista Orca, cê tá ligado? Meu disco sem notícia. Diz que eu tô parado, que é divertido. Se prepara, vai vir mais rap bolado.